Essa conexão pode ser vista por várias perspectivas, por vários planos, por várias óticas. Eu gosto sempre de analisar e pensar que desde o momento que nós escutamos uma mesma música sem conhecer uma pessoa, ou escolhemos o mesmo tipo de roupa, ou vamos a um estádio de futebol, né, com pessoas que não conhecemos, mas para um mesmo objetivo, para uma mesma observação, nós estamos conectados. Isso é um tipo de conexão. Outro tipo de conexão nós estamos experimentando agora, que é a conexão da convivência. Uma convivência onde anteriormente nós tínhamos o nosso espaço, nós tínhamos o nosso profissional muito bem resolvido, nós tínhamos a nossa vida encaminhada. Hoje em dia essa conexão e essa aglomeração de conexões está começando a gerar um processo de disputa. Cada um quer o seu espaço, cada um quer o seu lugar. E esse querer, esse desejar, vai despertando uma série de outros sentimentos, uma série de outras emoções. E essa fricção entre pessoas, né, com uma mesma conexão, ou que gostam de um mesmo objetivo, ou que buscam atingir um mesmo objetivo, né, ela vai fomentar uma série de atitudes ou ações que podem ser consideradas diferentes, né, do que seria o comum dentro de uma pessoa tranquila, de uma pessoa pacífica, né? Podemos dizer, mas a vida de hoje é uma disputa, sim. Mas estamos conectados, e se estamos conectados, nós temos que aprender a viver dentro desta conexão. E essa conexão implica em aceitar o outro, em dividir o meu espaço com o outro. Você imagina que antigamente as pessoas viviam em locais com muito espaço, com muitas oportunidades, não é? As cidades grandes, ainda que fossem muito, a população fosse abundante, tinha espaço para todo mundo. Hoje não. Hoje os jovens saem de uma universidade e não sabem se vão encontrar emprego, não sabem se vão encontrar oportunidade no mercado. E isso tem despertado uma série de problemas entre as convivências, porque nós queremos estar conectados, queremos ter uma conexão interessante com pessoas interessantes, mas ao mesmo tempo não aceitamos a importância dessas pessoas e queremos impor a nossa importância. Então isso sim gera agressividade. Por que que gera agressividade? Porque cada vez que o espaço está menor, cada um vai tentar colocar o pé no lugar do pé do outro. Cada um vai tentar colocar a fala no lugar da fala do outro. E isso, a conexão se transforma em agressividade, se transforma em competição. Ou seja, o que antes deveria ser uma cooperação entre pessoas, o que é muito interessante, muito bonito, né? Seria um outro tipo de conexão, hoje passa a estabelecer um ponto de tensão entre duas pessoas. Ele quer a mesma coisa que eu. Eu quero a mesma coisa que ele. Mas só existe uma vaga. E então, hoje a vida humana é palco de uma série de dramas diários, cotidianos, que demonstram que nós ainda não estamos muito bem preparados ou não entendemos bem o sentido desta conexão ou a razão principal de estarmos conectados com outras pessoas, né? Na minha forma de ver, na forma que eu procuro estabelecer ou fragmentar os meus raciocínios, se eu pegar uma dessas conexões e colocar em um determinado ponto, eu posso estabelecer que a função dessa conexão é o aprendizado mútuo. Duas pessoas aprenderem juntas e realizarem melhor as suas tarefas juntas, ou uma ensinar a outra aquilo que o outro não sabe. A troca de experiências, a transmissão dos conhecimentos, né? Mas o que nos faz, uma vez que isso termina, que seja por um período, que seja por uma fase, por um ciclo, o que me faz ter a necessidade de querer anular aquela pessoa que me ensinou ou anular aquele que me ajudou? Então o mundo de hoje tem isso, né? Então é muito normal, nós estamos vivendo tempos muito conflitivos, tempos de transformações muito profundas, mas ao mesmo tempo
É uma época de muito aprendizado, uma época onde nós vamos ter que reaprender a direcionar aquilo que nós somos internamente, se quisermos conviver em sociedade, se quisermos conviver juntos numa cidade, num edifício, seja onde for, né? Então, o que antes era raro de se ver, hoje em dia, dia a dia, se repetem os conflitos, os confrontos, as discussões. E às vezes por tolices, às vezes por coisas tão simples, de fácil resolução. Mas por que isso? Porque nós estamos acelerados. Porque nós estamos conectados, mas não entendemos o princípio dessa conexão. Ou seja, nós estamos em descompasso entre nós e essa conexão. Então, o primeiro princípio que eu acho aí é o despertar, não é? Estar desperto para esse entendimento. Se eu preciso compartilhar o espaço com o outro, é necessário que eu entenda o espaço, que eu entenda o outro, que eu entenda os meus limites, os limites do outro, né? Para que exista uma conexão de verdade e para que essa conexão possa ser construtiva. Do contrário, ela vai ser uma conexão que tende a se romper a qualquer momento. Ou, pior, tende a ser destrutiva, né? O que era antes uma amizade se converte em inimizade, o que era um companheirismo se converte em guerra, em disputa, né? A gente tem visto isso em repetidas vezes e de formas cada vez mais estranhas, cada vez mais extrapoladas. Talvez seja um tempo de se redescobrir para somente depois querer viver em conexão com alguém. Eu acho que a conexão, se ela não for bem entendida, ela gera a ideia do limite fronteiriço. E a ideia do limite fronteiriço gera a inimizade, né? Gera esse é o meu, esse é o seu, esse é o seu, esse é o meu. Aqui é onde o meu começa, ali é onde o seu termina. Então, é comum nós pensarmos dessa forma. Mas não seria construtivo, não seria interessante, porque a boa convivência, a boa conexão, ela ajuda os dois lados, né? Dois pilares, eles seguram muito melhor uma tábua. Duas mãos levantam muito melhor uma pedra. Então, é tempo de reorganizar essa questão da conexão. Com quem você está conectado, com quem você está se digladiando, talvez não seja o momento. Seja o momento de se reordenar em relação a isso.